Olá, meu nome é Michelle, eu sou funcionária pública e buscando na internet uma atividade que eu pudesse desenvolver como uma forma de terapia, eu acabei descobrindo a aquarela. Só que os vídeos que eu estava assistindo tinham uma qualidade técnica tão grande que eu não conseguiria acompanhar porque eu não tenho uma base de desenho nem de pintura para estar executando os desenhos da mesma forma. Foi então que eu acabei descobrindo um vídeo da Silvia que falava sobre isso. Que é possível sim uma pessoa que não tem base de desenho desenvolver a pintura em aquarela. A partir dali eu comecei a seguir os vídeos da Silvia e logo em seguida apareceu a oportunidade de fazer o curso. Durante o curso, durante os módulos, os exercícios são dados de forma tão didática, tão passo a passo e com dicas práticas tão bacanas que eu estou conseguindo seguir os exercícios e evoluir nos módulos sem problema. Lógico que eu preciso praticar um pouco mais do que quem já tem a experiência, mas eu estou conseguindo, de certa forma, perceber a diferença de cada vez que eu repito os exercícios. Como um exemplo aqui, ainda sobre o módulo 8, eu preferi repetir os exercícios todos numa mesma folha justamente para eu observar onde estavam as minhas maiores dificuldades. E eu percebi que, por exemplo, os desenhos menores, os mais detalhados e principalmente as flores, pelo grau de detalhamento que elas necessitam, eu ainda estava com um pouco mais de dificuldade de fazer. Não a mesma dificuldade das primeiras vezes, mas ainda tem uma dificuldade. E logo em seguida eu fiz um exercício só para praticar o lavado, para tentar melhorar a dificuldade que eu estou tendo de controlar a quantidade de água e de pigmento no pincel. No final do módulo, tem um exercício com vaso de flores. Após repetir o exercício várias vezes, eu repeti da forma como a Silvia orientou, de tentar buscar vasos diferentes, flores diferentes, mas utilizando as técnicas para ver se realmente eu estou conseguindo evoluir na técnica. Então, dessa forma, eu acabei desenvolvendo esse desenho aqui, um vasinho com as flores, um pouco diferente do modelo apresentado na aula. Hoje a aquarela tem um grande potencial de estar deixando de ser uma mera terapia na minha vida e fazer parte de verdade da minha vida. Assistir as aulas, fazer os exercícios, está sendo uma atividade tão prazerosa, está sendo uma coisa tão gostosa na minha vida, que eu acho que a partir de agora a aquarela nunca mais me larga, ou eu nunca mais abandono a aquarela na minha vida.